Olá, estudantes do sétimo ano! Aqui é o professor Fabiano e nessa aula nós vamos falar sobre célula vegetal. Mas antes da gente começar a bater esse papinho sobre essa célula tão importante para as plantas, nós vamos para os nossos combinados. Cadê o seu material? Pegou? Como que você vai assistir a aula de ciências do professor Fabiano sem material? Cadê o caderno? Corre lá! Vou dar um segundo. Pegou? Sabia? E o penal? E as canetas? Pega lá, mais um segundo. Pegou, eu sabia. O material é super importante para fazer as anotações, os registros de tudo aquilo que você julgar importante. Palavras, termos, conceitos. Claro que a gente também anota as atividades. E se tiver alguma imagem, depois você quiser fazer um desenho bem colorido e caprichado no seu caderno, é legal, porque através das imagens, né, dos desenhos, desses registros, você vai compreender melhor o conteúdo. Então vamos começar? Nossos objetivos. Conhecer as características que definem as plantas, então conhecer um pouquinho mais sobre as plantas e entender quais são os tecidos vegetais e as suas funções. Então a gente está avançando um pouquinho mais. Quando nós temos uma célula com as suas características, se ela desempenha algumas funções, a gente já estudou, a gente já conversou. Porém, quando nós juntamos essas células semelhantes, que desempenham a mesma função, nós temos um tecido, e é o objetivo dessa aula. Mas antes, vamos observar essa imagem? Olha que legal! É um desenvolvimento de um vegetal. Então, da esquerda para a direita, nós temos provavelmente o quê? A germinação de uma espécie vegetal. A gente está vendo o início aqui no cantinho esquerdo. E olha o desenvolvimento: surgindo as folhas, crescendo, ficando verdinha. Então, viu essa imagem? Quem nunca já plantou, por exemplo, alguma plantinha, um feijãozinho no algodãozinho para ver o desenvolvimento? Se você já fez isso, que legal! Se você não fez, tenta fazer. É uma experiência. Pega um copinho, pega um recipiente, plástico, coloca um algodãozinho umedecido e um grãozinho, dois grãozinhos, de feijão, né? A sementinha do feijão. E vai observando o desenvolvimento ao longo dos dias. Você vai perceber esses estágios, né? As primeiras raízes, o primeiro caule, as primeiras folhinhas. Para crescer, as plantas absorvem água e os nutrientes do solo. Elas têm algum órgão envolvido nesse processo que faz todo esse desenvolvimento e esse crescimento? Então, eu vou dar um tempinho para vocês pensarem e eu já retorno. Retornamos. Então, você está observando a imagem? Que legal esse desenvolvimento do vegetal. Então, ele afirma nesse texto que a planta, para crescer, precisa de água e de nutrientes que estão presentes no solo. Naquele caso do experimento do feijãozinho no algodãozinho, a própria semente já tem nutrientes. Então, é uma reserva nutritiva que tem no interior dessa semente. A água vai fazer esse início do desenvolvimento para surgir as primeiras raízes e os primeiros desenvolvimentos da planta. A partir do momento que encerram-se os nutrientes armazenados nessa semente, ela precisa ser recolocada, né, num outro local, no solo, para continuar o seu desenvolvimento. Se você não passar esse feijãozinho, desse potinho com algodão para o solo, vai acabar morrendo por falta de nutrientes.
Mas será que para essa planta crescer, para ter todo esse desenvolvimento, existe algum órgão, existe alguma estrutura na planta para isso? Com certeza sim, e é o objetivo principal da nossa aula. Então vamos ler uma notícia? Foi retirada do jornal da USP, da Universidade de São Paulo. Plantas usam açúcar produzido na fotossíntese para saber a hora. Olha que interessante a manchete dessa reportagem. Foi escrita por Júlio Bernardes, 24 de agosto de 2018. Os cientistas descobriram os caminhos utilizados pelas células vegetais para ajustar os horários de atividades das plantas. Quais horários? De crescimento, de metabolismo, de armazenamento. A quantidade disponível de açúcar, ou seja, de energia. Então, quando a planta realiza a fotossíntese, ela converte matéria inorgânica em matéria orgânica, em açúcar, glicose para ela crescer, para ela se desenvolver, ter energia. Então, nessa reportagem, os cientistas descobriram momentos para que ocorram certas atividades no interior das células vegetais. Assim, quando a disponibilidade é menor, a planta reduz seu ritmo de atividade, ou seja, menos glicose, menos açúcar, ela reduz o seu ritmo de atividades. Os resultados contribuirão em estudos visando aumentar a produtividade de cultivos como o de cana, por exemplo. Então aqui é um trecho, um fragmento dessa reportagem. Se você quer saber na íntegra, fazer a leitura completa, aponte o seu celular para o QR Code e você vai ser direcionado para o site. Mas é legal a gente conhecer, estudar sobre as plantas. Lembra lá dos botânicos, que são aqueles biólogos que estudam as plantas? Então, muito provavelmente, esses pesquisadores, esses cientistas, são o quê? Botânicos, os especialistas nas plantas. Vamos para a nossa primeira atividade? Olha que legal! Maria mora em um apartamento e seus pais cultivam uma horta na sacada. Então vejam que essa atividade é uma adaptação. Algumas pessoas têm terreno, têm quintal para fazer o plantio. Mas aquelas pessoas que moram em prédio também podem ter algumas plantas, hortinha. Aonde? Na sacada. Aonde os pais da Maria colhem vários temperos que são utilizados para fazer o almoço. Então uma cebolinha, uma salsinha, manjericão para temperar. Você também tem uma horta em sua casa? Ai que legal, quero saber. Liste ao menos 3 plantas que fazem parte do seu dia a dia. E depois socialize com a sua turma. Então eu vou dar um tempinho para você registrar. E se tiver mais que 3, pode fazer uma lista maior. Então eu vou dar um tempinho e eu já retorno. Retornamos. Então essa atividade era bem simples, né? Para conhecer o quanto de plantas, de vegetais tem no seu cotidiano. Então vamos dar uma olhada novamente? A Maria mora com seus pais num apartamento e não tem muito espaço para plantio.
Porém, na sacada eles fizeram uma hortinha. Horta suspensa, na parede vertical, é muito comum em espaços reduzidos. Aqui nós gostaríamos de saber que se você tem uma horta na sua casa. Depende também onde você mora, em casa ou apartamento. Liste ao menos três plantas que fazem parte do seu cotidiano, que você se alimenta, por exemplo. Então aqui é uma resposta pessoal, vai variar de pessoa para pessoa, mas você poderia falar nomes de frutas que você se alimenta, que você gosta, de verduras, de legumes e até temperos. Então, por exemplo, hortelã, manjericão, cebolinha, salsinha, cebola. Então, são temperos, né? Algumas frutas, banana, maçã, morango, limão, laranja, né? Verduras e legumes, né? Então, alface, né? As saladas, né? Então, tomate, cenoura, beterraba. Então, a lista é muito ampla, muito grande. Ah, mas Fabiano, poderia também ter falado de flores? Claro, as flores também estão no nosso cotidiano, né? Também são plantas que a gente pode cultivar na nossa casa. Então, suculentas, cactos e flores, né? Porque aqui a gente não está falando de plantas da nossa alimentação. Nós nos alimentamos de flores, embora existam flores comestíveis. Você sabia disso? Então, vamos adiante? Vamos falar sobre tecido das plantas. Então, o que é o tecido? Tecido é o conjunto de células semelhantes na sua forma e que tem uma função, né? Elas desempenham uma função semelhante também. Na maioria das plantas, há diferentes tipos de tecidos. Então, vejam as funções desses tecidos. Eles se especializaram para fazer algo. Tecidos de revestimento, de sustentação, de condução e de crescimento. Lembram daquela pergunta inicial da imagem da germinação da planta? Será que existia algum órgão, alguma estrutura na planta responsável para aquele desenvolvimento da planta? Com certeza. Nós temos a sustentação para que aquela planta cresça e se desenvolva, a condução dos nutrientes no interior dela para o próprio crescimento das raízes, do caule, das folhas. Então, naquela pergunta, estavam envolvidos esses tecidos que a gente vai começar a conhecer a partir de agora. Então, o tecido de revestimento, como o nome já está dizendo, revestimento é aquele que reveste. Tem células achatadas e geralmente formam uma camada. Aqui nós temos um recorte, né? É uma imagem de microscopia. Então, aqui a gente percebe as células. Essa coloração, ela não condiz com a realidade, é feita uma coloração para observar no microscópio e a gente consegue perceber a parte externa da célula da parte interna. Então a gente vai ver uma camada que vai revestir esse vegetal. E qual é a função desse tecido? Qual é a especialidade dele? Proteger toda a superfície da planta, evitando o quê? A perda excessiva de água. Percebam que a água é muito importante para o vegetal. Só que, como a planta é fixa, nem sempre ela consegue água no ambiente, porque talvez não tenha chovido com frequência. Então, a planta não consegue se deslocar para um local onde tem água. Então, ela faz a reserva desse líquido tão importante. Mesmo que ela faça reserva, ela pode perder por causa das condições climáticas. Então, existe uma camada que vai fazer com que essa água não seja totalmente perdida. Volte, retorne para o ambiente. Nós temos um segundo tipo de tecido, que é o de sustentação. Sustentação de sustentar a estrutura dessa planta. As células possuem o quê? Paredes mais grossas. Percebam nessa animação o desenvolvimento dessa planta. Então ela está ganhando porte. Embora quando ela começou a germinar, eram milímetros, centímetros de altura, percebam que existem árvores que chegam a grande porte, metros de altura. Então nós precisamos de estruturas que sustentem as partes desta planta. A função é dar firmeza, dar suporte e proteção aos órgãos da planta. Olhem essa nova animação aqui. Uau, tá escrito! Olha a altura dessa árvore! As sequoias é um exemplo de árvores mais altas que nós temos no planeta. Então, imagine metros de altura. Tem que sustentar todas as partes.
Então, tecido de sustentação. Vamos para uma atividade? Segunda da nossa aula. Observe as plantas e os animais que você pode encontrar na sua casa. Então, se você tem uma horta, se você tem flores dentro de casa, alguma plantinha dentro de casa, e o seu pet, o seu bichinho de estimação, passarinho, gatinho, cachorro, quem não tem, fica imaginando. E aqueles que moram numa fazenda, num sítio, pode ter galinhas, pato, porcos, o gado, né? Então, observe esses seres, animais e vegetais, que fazem parte do seu dia a dia. Mesmo sendo diferentes, eles podem apresentar algumas semelhanças. Cite três características comuns entre as células de uma planta, de uma célula de bactéria e de uma célula animal. Percebam que essa atividade ela é maior, ela é mais ampla. Ela não está falando só do tema plantas, do conteúdo plantas. O que, que tem em comum uma célula vegetal, bacteriana e animal? Eu vou dar um tempinho para vocês e eu já retorno. Retornamos e vamos ver o que, que essas células têm em comum? Os três, né, os três tipos celulares apresentam material genético, membrana plasmática e citoplasma. Legal quem acertou. Tecidos de condução é um outro tipo. Existem dois tecidos condutores, o xilema e floema, muito importantes para a planta. Muitas de suas células são semelhantes a tubos bem fininhos. Então, nessa imagem aqui, nós percebemos novamente um recorte, é a nível de microscopia, né? Um recorte celular, que nós percebemos as colorações azuis e indo para o rosa. São tubos, que aqui a gente está vendo um recorte, e nesses tubos vão passar os nutrientes. Então, esses tubos são tecidos condutores, xilema e floema. Qual é a função do tecido de condução? Como o nome está dizendo, conduzir alguma coisa. São responsáveis pela condução de substâncias para as várias partes da planta, do vegetal. Então vamos entender melhor o xilema. Percebam que o xilema está em rosa. Localizem na imagem, aqui por exemplo é um recorte de um caule de uma planta. E vendo ao microscópio. Então esses tubinhos foram cortados e nós percebemos a localização do xilema. O xilema conduz a seiva mineral, também chamada de seiva bruta, que é rica em água e sais minerais. E qual é o sentido? Das raízes para todas as regiões da planta, caule, galhos, folhas, flores e frutos.
Já o floema, eu marquei em azul. Reparem na imagem a localização desse tecido, mais central. Conduz a seiva orgânica, também chamada de elaborada, que é rica em açúcares, na glicose, depois do processo da fotossíntese. Geralmente, o sentido é folhas até as outras regiões da planta, galhos, caule, até chegar nas raízes. E nós temos, por último, o tecido de crescimento, também chamado de tecido meristemático. As células que o formam se dividem continuamente, fazem divisões celulares para permitir, olha essa animação, que essa plantinha cresça em tamanho. Qual é a função desse tecido? É responsável pelo crescimento da planta, das partes da planta. Está presente nas pontas dos caules e também das raízes. Vamos para a nossa terceira e última atividade? Gustavo chegou em casa e contou à sua mãe que na aula de ciências aprendeu que as plantas possuem tecidos semelhantes a tubos bem fininhos, que conduzem as substâncias importantes dentro delas. Como chamamos esses tecidos? E qual é o tipo de substância que elas conduzem? Então eu vou dar uma dica. São dois tipos de tecido. E também pergunta o que que esse tecido transporta. Eu vou dar um tempinho e eu já retorno. Retornamos. Então, nessa atividade, Gustavo aprendeu sobre os tecidos de condução. Então, esses tecidos se chamam xilema e floema. O xilema conduz a seiva mineral, também chamada de bruta, que é rica em águas e sais minerais, que vai do sentido das raízes para o restante da planta. E nós temos o floema, que conduz a seiva orgânica, ou elaborada, porque passou pelo processo de fotossíntese com a produção de açúcares, glicose. E o sentido dessa condução é folhas restante do vegetal. E o que vimos na aula? Muita coisa importante, muita coisa legal. Que as plantas têm células que se especializam e se unem para formar tecidos. Então nós aprendemos que o tecidos é o conjunto, a associação de células com uma forma semelhante e que desempenham a mesma função. E podem ser tecidos de revestimento, de sustentação, de condução e de crescimento dessa planta. Nessa aula, nós falamos sobre as células vegetais. Espero que vocês tenham gostado e até breve!